Hey, seus lindos! Esse daqui é o menor avatar do Roblox. Ele é menor até mesmo que o mini avatar. Olhem só a comparação do avatar normal com o mini avatar e esse avatar. Sério, gente, ele é muito pequenininho. Se você achava que o mini avatar facilitava se esconder nos jogos, esse daqui vai deixar ele no chinelo. E o melhor de tudo é que ele é muito mais barato que o mini avatar. É praticamente de graça. Ele, na verdade, dava pra fazer 100% grátis se você utilizasse o minivírus. Mas o como o Roblox odeia a felicidade do pobre brasileiro, eles tiraram o minivírus do jogo. É, gente, eu não sei por que o Roblox odeia tanto brasileiro. Por que, Roblox? Mas calma, vamos dar um jeito nisso aqui. Vamos estar entrando no avatar, clicar aqui na bússola e a gente vai estar utilizando o sticker bug. É esse daqui. Ele custa apenas 2 Robux. E é só isso que a gente vai precisar. 2 Robux para fazer todo o avatar, ok? Você pode estar escolhendo tanto ele na versão cinza ou na versão verde. E caso você não tenha 2 Robux, eu vou estar deixando aqui um link, gente, no meu canal secundário, onde eu mostrei alguns jogos do Roblox que você consegue estar ganhando um pouquinho aí de Robux. E 2 Robux você vai conseguir certeza. Então você consegue estar assistindo esse vídeo que pode te ajudar de alguma forma se você não tiver os 2 Robux. Então vamos estar pegando ele. Vou clicar aqui no botãozinho verde e estar adquirindo. Prontinho. O próximo agora que a gente vai estar pegando é as perninhas. Se você tiver o mini avatar, que foi o mini avatar que eu mostrei aqui recentemente nas últimas semanas, que ficou grátis por um tempo, caso você não tenha ele, é porque você não acompanha o canal e não assistiu o vídeo. Então, assim, comece a assistir os vídeos, senão você teria esse mini avatar. Caso você não tenha ele, eu vou estar dando outra opção, que é o Turk. Você vai estar vindo aqui pegar o Turk, que é esse daqui. Então, tanto faz o mini avatar ou esse daqui, tá bom? E por fim, a gente vai estar pegando a Life City Women. Agora, vamos estar criando aqui o nosso avatar. Pra começar, vou começar pelo torso, que seria a parte do corpinho, né? E vamos estar colocando do sticker bug. Olha só como ficou já. Ficou bem legal. Agora a gente vai pras pernas. Você pode estar usando tanto do mini avatar ou do Turk, tá? Se você tiver o mini avatar, você usa do mini avatar. Se você tiver o Turk, você usa do Turk. Eu vou colocar aqui do Turk só pra vocês verem, tá? Que fica 100% a mesma coisa. Mas eu vou estar usando do mini avatar pra eu poder depois mudar a corzinha dele, tá? A única diferença é que do Turk você não consegue estar mudando a cor. E, por fim, a gente vai estar equipando tanto o braço direito e o braço esquerdo da City Life Woman. Olhem só como já ficou. Mas ainda para deixar ela menorzinha, eu vou estar equipando outra cabeça nela, pessoal. Porque não ficou legal essa cabeçona aqui, nada a ver. Se você tiver headless que custa 31 mil Robux, você põe ela. Mas, no caso, eu não tenho essa quantidade de Robux. Então, a gente vai estar utilizando a segunda opção, que é o sticker bug mesmo, que fica bem pequenininho. Pronto, pessoal. E ele praticamente está pronto. Mas tem um detalhe muito importante. A gente tinha que mudar as proporções dele. Então, a gente vai vir aqui na opção da escala e colocar tudo zerado, do jeitinho que eu coloquei aí, tudo no zero, pra ficar bem pequenininho. E o melhor desse avatar é que você ainda consegue mudar a cor dele. Sim, você consegue colocar roupas 2D e 3D e mudar a cor. E uma diquinha é vocês deixarem ele 100% preto, porque ele vai ficar ainda mais difícil das pessoas encontrar. Essa é uma diquinha aqui, fica entre nós. Então, gente, olhem só como ele ficou pequenininho perto de outro personagem. Sério, é muito tiquinho. Mas se eu falar pra vocês que vocês conseguem deixar ele ainda menor. É, ele fica ainda menor que isso. Vocês podem estar comprando a animação do ninja, que custa 750 Robux, que ele fica menor ainda. Olhem o tamanho disso aqui. Sério, gente, eu tô chocada com o tamanho disso. Olha que pequeno, ele tá praticamente no chão. Sério, é surreal como fica minúsculo, gente. Eu adorei esse mini avatar. Mas óbvio, né, gente? Não poderia deixar aqui de estar testando em algum jogo. Então vamos tentar... Vamos testar lá no Murder pra ver se realmente funciona. Beleza, pessoal. Eu já tô aqui no mapa. Eu coloquei a skin preta e vamos ver. Eu entrei como inocente. Vamos ver se eu vou conseguir estar me escondendo, ó. Deixa eu ver se eu consigo me esconder em algum canto. Olha, aqui é um cantinho bom, hein? Aqui. Opa! Achei. Caraca, é muito difícil de me achar aqui. Muito difícil! Ganhamos! Ó, outro lugar pra esconder aqui. Tá, gente, eu vou tentar mais uma aqui. Eu ainda fui como xerife, meu Deus do céu. E eu já encontrei um lugar pra se esconder. Olha isso, gente, sério. É muito surreal. É quase impossível de alguém achar que tem alguém aqui atrás. Porque é muito pequenininho. Olha aí, eu já passou gente aqui. Meu Deus, o menino aqui, ó. Ele nem tinha um. Tá, gente, eu vou tentar pegar.
Aê, consegui! Gente, sério, é muito OP essa skin aí. E falar pra vocês que vai ter uma gameplay lá no meu canal secundário. Vou deixar o link aí pra vocês com essa skin jogando Murder Mystery. Vai ser muito legal, pessoal. Na hora que esse vídeo sair, já vai estar aí o vídeo disponível. Então vão lá assistir que vocês vão gostar bastante. Então, se você realmente é lindo, mais lindo e chegou até o final do vídeo, coloca a palavra mini aí nos comentários, que eu vou estar dando um coraçãozinho em todo mundo que comentar. Hashtag me nota pra você que quiser aparecer no final do próximo vídeo. Já deixa o like, se inscreva no canal rumo aos 200 mil inscritos. Um super beijo, até o próximo vídeo e tchau, tchau!